Fundo A tem dois, fundo A tem dois. Aqui, ó. Smoking grenade! Então base nossa. Cara, base alta aqui, cara. Quem é que tá bem? Quem é que tá bem? Sei lá, eu... A missão foi um sucesso. Fire in the hole, grenade! Fire in the hole! Base alta. Fire in the hole! Obrigado pela granada no meu pé. 2 vezes. De nada. Janela. Ué. Flash bomb! Ah, a janela ainda. A missão foi um sucesso! Fire in the hole! Flash bomb! Flash bomb! Tá fundo aí. Smoking grenade! A missão foi um sucesso! Fire in the house! Smoking grenade! Flash bomb! Porta meio, cadê? Pra esquerda. Já deve ter roxado já. Mais um, bate lá. Bate varando de ouro. Flash bomb! Fire in the hole! A missão foi um sucesso! Entrou um B aqui. Janela B. Fire in the house! Double kill! A missão foi um sucesso! Fire in the house! Flash bomb! Tá tão varando. Fire in the house! Flash bomb! Flash grenade! Tá na varanda aí. Vencemos! O Global Risk venceu! Aí, seu puto, live todo dia, twitch.tv/pauzinho9. Esquece, estourado. Você consegue, né? Não, o cara não vai estar esperto agora, não. Flash bomb! Pode ir que eu tô no corpo. Ah, o cara não morre, velho. Você tá até aqui, velho. Tô quase torrando aqui. Eu vou marcar dentro da base. 70 dentro do ar. Morreu. Vencemos! Fire in the hole! Embaixo da torre. Narrando rápido? Não, tem discussão não. Pra ter narrador tem que ter muita opção. Fire in the house! Corredor 2. Flash bomb! Tem dois? Caralho, mano. Olha os dois corredor. Só dois corredores, mano. Ô, Fênix, você tem que ensinar os caras a abrir a pasta aí, porra. Você sabe? Você tá comigo. O Global Rift venceu. Meu DHS, porra. Você consegue, né? Não tirou 99. Foi HS. O Global Rift venceu. Nossa, como você pegou esse elo tão alto? Pô, meu querido, é claro que foi com o ELOJOB do Pãozinho. Dá uma conferida aqui na tabela de preços. Carambola, já vou garantir o meu. Yupi! Meu queridão, faça como o nosso amigo também. Acesse o TS da descrição ou entre em contato nas minhas redes sociais. Pô, estamos em 3 aqui, mano. Eu nem vetei. Pô, também é burro. Ah, já deu 6 na bite. Fire in the hole! Fire in the hole! Aí tem bite, é? Parece um relacionamento. Flash bomb. Fucking grenade. Tem tox com um. Vou bater uma vontade de jogar de canhoto, mano. Jogar de canhoto. Ah, eu vou pôr também, tal, mané. Não vamos perder tempo. Agora eu não vou jogar de mão direita mais não. Fire in the hole, smoking grenade. Ah, é muito estranho, cara. Nem, nossa, nem em cima da grada. Mandou de bolinho. Esse bolinho é um suco. Olha, dois meio passar aí. Ah, não, acho que eu caí, mano. Derrota não é uma opção. Eu tinha sido com essa fechadinha. Fire in the hole! Cara, ela tá livre. Ah, mas eu não derrubei essa plaga, velho. Também caiu. Caiu todo mundo? Tô 3x4 aqui, velho. Falha o devido mudar de... Ah. Planted at A side. Smoking grenade! Flash bomb! Conseguiu botar esse mesmo? É o Leão, cara. É o Leão. Ô, Leão. Tô tentando, mano. Vou logar agora. Caralho. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Fire in the hole! Pô, sacanagem. Fire in the hole! Vaste, Fire in the hole! Bomb! Isso, deixa o C4, mano. Deixa o C4 aí, pô. Você vai entrar na onde, seu animal? Seu El, cara. Seu El, cara. Oh, cadê? Mano, eu juro, cara. Esse moleque ganhou do 9KZB. Ganhou muito? Sim, mas derramei, ué. A missão falhou. O Global Risk venceu. Flash bomb! Smoking grenade! Dois fundo B. Eu tô rushando A, seja que Deus quiser. Tem um fundo B. Mas C4 toda hora fica a base, cara. Quando, mano? O cara quer trocar com o outro de base, ficar C4. A missão foi um sucesso. Não vamos perder tempo. Cansado já, velho. Fire in the hole! Flash bomb! Fundo B, menos 60. Conecta B, conecta B. Rushou B já, rushou B já. Não, agora vai ficar meia hora ele não subir nessa caixa aí, gordo pra caralho. Não, mesmo. Aqui, ó. Vai, vai, Obiso, vai. Ó. Isso. Tá jogando muito. Ó, agora vai, olha. Aí, fundou aí, ó. O cara tá rotacionando, Leon. Cara, que idiota. O cara tá rotacionando 360. Mas na maior tá rindo da tua cara aqui que tu não conseguiu subir na cara. Falhamos! Flash bomb! Foi a da 4K, mano.